essa menina é um puro talento descendo. Arquivo demonstrativo. Joga a mãozinha pro alto, quem tá enlouquecendo. Arquivo demonstrativo. Mina gostosa no beat, ele gosta que bola no pique, Anitta. Doida pra sentar. Arquivo demonstrativo. Arquivo demonstrativo. Joga a mãozinha pro alto, quem tá enlouquecendo. Arquivo demonstrativo. No bailão ela gosta de bailar. Arquivo demonstrativo. Escuta a batida, do nada ela vira. Canal do Playback 1. WhatsApp 98 98494 6909.